Senhores membros da mesa, senhores vereadores, senhores servidores, público presente, senhores telespectadores, senhores internautas, em especial aquele que nos assiste ao vivo pela página da Câmara do Facebook, um bom dia. Na presente data de 26 de maio, às 9 horas e 18 minutos, para darmos início à 13ª sessão ordinária do ano de 2021. Solicito ao primeiro secretário que faça a verificação de presenças. Bom dia, estão presentes o vereador Paulinho do Esporte, Maria Amélia, Dr. Rodrigo Salomão, vereador Dudi, Sônia Patos Amizade, Roninha, Abner de Madureira, Valmir do Parque Melu, Hernani Barreto e Luiz Flávio. Estão todos presentes. Sob a proteção de Deus, com o coração inteiramente voltado à pátria e para a comunidade que servimos, declaro aberto a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro e peço ao vereador Dudi que, após a execução do hino, proceda à leitura de um trecho da Bíblia.
Bom dia a todos os telespectadores, bom dia a todos os presentes na casa, vereadores, funcionários, público presente. Josué, capítulo 1, versículo do 7º ao 9º. Seja forte e muito corajoso. Tome cuidado e viva de acordo com toda a lei que o meu servo Moisés lhe deu. Não se desvie dela em nada, e você terá sucesso em qualquer lugar para onde for. Fale sempre do que está escrito no livro da lei. Estude esse livro dia e noite, e se esforce para viver de acordo com tudo que está escrito nele. Se fizer isso, tudo lhe correrá bem, e você terá sucesso. Lembre-se da minha ordem, seja forte e corajoso. Não fique desanimado, não tenha medo, porque eu, o Senhor, seu Deus, estarei com você em qualquer lugar e para onde for. Com licença. Quero desejar aqui também um bom dia aos nossos amigos que se encontram aqui no plenário, o Carlos de Moraes e a Maria José de Freitas. Sejam bem-vindos. Nesse instante passaremos a fase da ordem do dia em que serão lidos e votados conforme disciplinado os expedientes dos vereadores. Então solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da síntese das moções protocoladas para esta sessão. Moção número 132, moção congratulatória ao pastor Geraldo Teixeira da Costa, missionário da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, em São Lourenço, Minas Gerais, pelo transcurso do seu aniversário, comemorado em dia 30 de maio, autoria Abner de Madureira. Moção 133, moção congratulatória ao pastor Paulo Silvano Meireles Lopes, missionário da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, em Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, pelo transcurso do seu aniversário, comemorado no dia 28 de maio. Autoria Abner de Madureira. Moção nome 134. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos dessa sessão, o registro de moção congratulatória pelo Dia do Trabalhador Rural, comemorado no dia 25 de maio. Nessa oportunidade, então, consignamos nossos cumprimentos a todos os trabalhadores rurais do nosso município. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos a presença da Casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 135-2021. Requeremos cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos dessa sessão, o registro de moção congratulatória pelo Dia do Bombeiro, comemorado em 26 de maio. Nessa oportunidade, então, consignamos os nossos mais sinceros cumprimentos pelo transcurso da data dedicada à importante profissão. Feito o registro, respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 136-2021. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata do trabalho dessa sessão o registro da moção congratulatória ao atleta Pedro Ramon Amarillo, da Associação Esportiva São José, pela conquista do título de vice-campeão paulista no torneio JR Open de tênis. Os esforços e resultados obtidos pela atleta jacarinense certamente possibilitarão tão importante colocação nessa competição pelo altíssimo nível. Por isso, ressaltamos também o trabalho e preparação imposta pela comissão técnica e todos os envolvidos. Nessa oportunidade, aproveitamos para parabenizar também os pais, familiares, amigos, patrocinadores do atleta, vez que esses certames contribuirão direta ou indiretamente para esse momento de conquista fosse possível. Finalmente, frente ao reconhecido desempenho do atleta Pedro Ramon Amarillo, que obviamente exalta o nome de nossa querida cidade de Jacareí no mundo do esporte, cumprimentamos a comissão técnica em nome do técnico Bruno Coelho e William Coelho, desejando sucesso e êxito nas futuras competições.
Assim, reforçando nossos sinceros cumprimentos, respeitosamente requeremos as providências habituais e necessárias para a divulgação dessa propositura ao atleta e à comissão técnica. Vereador Hernani Barreto. Moção 137/2021. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia da Indústria, 25 de maio. Nessa data, a homenagem é destinada ao espaço de produção de maior representação para a economia nacionais, ou seja, a indústria. Diante da grande importância dessa data, em que podemos reconhecer essa atividade no município de Jacareí, onde participam muitos trabalhadores e trabalhadoras da nossa cidade, laborando na produção de diversos produtos, desde a produção de borracha, cerveja, celulose, vestuários e outros segmentos. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que sejam adotadas a providência habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 138. Requeremos a excelente senhor presidente. Moção 138/2021. Requeremos a excelente senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia do Trabalhador Rural, 25 de maio. Essa data homenageia todas as pessoas que trabalham nas zonas rurais, campos e fazendas, como lavradores, agricultores, cuidadores de animais, etc. Diante disso, respeitosamente, requerendo o presidente dessa casa que seja adotado as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 139/2021. Requeremos o excelentíssimo presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, que seja constatado o trabalho dessa sessão o registro de moção congratulatória pela inauguração da Max Atacado em Jacareí, ocorrida na última quinta-feira, 20 de maio de 2021. Destacamos a grande importância da inauguração desse estabelecimento em nosso município, promovendo a geração de empregos, o aquecimento da economia, uma nova alternativa de compras para os consumidores e a valorização dos imóveis da região, dentre os benefícios que um empreendimento de tal porte pode trazer. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que seja adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 140/2021. Requeremos excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado no trabalho dessa sessão o registro transcurso do Dia do Profissional Liberal, 27 de maio. Diante da grande importância dessa data, registramos nossas homenagens aos profissionais autônomos, ou seja, aqueles que prestam serviços de modo liberal, sem estarem fidelizados a uma partida, a uma empresa específica, por exemplo. Assim, de acordo com a legislação trabalhista brasileira, o profissional autônomo prestador de serviço, como jornalistas, advogados, médicos e psicólogos, por exemplo, devem obter um registro de autonomia no município onde habitam. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 141/2021. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia Nacional do Combate ao Glaucoma, 26 de maio. Diante da grande importância dessa data, que tem por objetivo conscientizar a população em geral sobre a importância do diagnóstico precoce do glaucoma, doença que é considerada silenciosa e causa risco à qualidade de vida quando não identificada no início. O glaucoma é uma doença que provoca a perda progressiva da visão, levando a total cegueira quando não tratada precocemente. Por isso, o aconselhável é que as pessoas com mais de 40 anos façam exame oftalmológico periódicos, com a finalidade de detectar sinais prematuros dessa doença. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que seja adotada as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 142/2021. Requeremos excelentíssimo presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia Nacional da Mata Atlântica, 27 de maio. Essa data objetiva é conscientizar a população em geral sobre a necessidade emergencial de proteger e recuperar a Mata Atlântica brasileira, um dos biomas mais antigos do Brasil. Feito esse registro, respeitosamente,
requeremos a presença dessa casa que seja adotada as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 143/2021. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na atos do trabalho dessa sessão o registro do nosso repúdio em relação a agressões sofridas pelo guarda municipal no Pátio dos Trilhos, na região central da cidade. As agressões ocorreram durante a comemoração dos torcedores de São Paulo pelo título de campeão paulista. Pelas imagens nas redes sociais, é possível observar que o guarda municipal foi agredido por alguns torcedores, o que veementemente repudiamos por sermos contrários a qualquer tipo de ato de violência. Diante disso, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Não temos mais moções. Solicito ao segundo secretário que faça a leitura da síntese dos requerimentos protocolados para esta sessão. Requerimento 197. A CCR Nova Dutra, reiterando o requerimento 0038/2021, para que reveja sua decisão de fechar acesso existente no KM-164 na rodovia Presidente Dutra, em Jacareí. Requeiro, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pela Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a CCR Nova Dutra, em reiteração ao requerimento 0038/2021, para que seja revista sua decisão de fechar o acesso existente no KM-164 na rodovia Presidente Dutra, em Jacareí. Conforme consta no abaixo-assinado, anexo, trabalhadores, desempregados e aposentados solicitaram a abertura do referido acesso próximo ao pedágio. Tratam-se de 24 trabalhadores que plantam nesse local há mais de 12 anos e que, após serem informados do fechamento, na data 28/1, ficaram sem acesso ao local para poderem trabalhar. Esse é o único acesso de entrada e saída para esses trabalhadores que, com plantio, obtêm renda para o sustento de suas famílias. Este vereador recebeu a informação que, após o fechamento dessa passagem, a cerca foi violada, sendo o único meio encontrado para entrar na referida área. Diante do exposto, solicito à CCR Nova Dutra uma atenção para esses trabalhadores, de modo que tal acesso possa ser liberado, posto que os mesmos só querem passar, objetivando plantar, tendo em vista que por 12 anos utilizam a referida passagem. Assim sendo, muito respeitosamente recorro à compreensão e aos préstimos dessa empresa e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevo. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, foi pedido votação. Presidente, esse acesso aí, aonde que os mais de 25 trabalhadores trabalham no rural, para colher as coisas, para ajudar a família que estão desempregados. O que que a Nova Dutra fez? A CCR Nova Dutra fez? Foi lá, colocou umas pedras lá, tampando o local deles passar. Faz mais de 15 anos que estão plantando lá, não aconteceu isso. Em vez de CCR Nova Dutra ajudar o povo, parece que estão querendo destruir as coisas do povo. Por isso que eu fiz esse requerimento, está em andamento. Eles têm que retirar aquelas pedras para os moradores colher o que eles têm que colher lá dentro. É um absurdo o que está acontecendo aqui no nosso município da cidade de Jacareí. Então, eu peço os vereadores que votem favorável esse requerimento. Não está votando para mim, está votando para aqueles trabalhadores rurais lá do Parque Meia Lua. Requerimento está em votação. Os vereadores contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. 198. A CCR Nova Dutra solicitando a colocação de guarda-reio
no KM-161, na rodovia Presidente Dutra, próxima à entrada que dá acesso à empresa BASF Brasil e ao Centro Jacareí. Requeira, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumprir as formalidades regimentais, seja oficiado a CCR Nova Dutra, solicitando a colocação de guarda-reio no KM-161, na rodovia Presidente Dutra, próxima à entrada que dá acesso à empresa BASF Brasil e ao centro de Jacareí. No referido local já ocorreram vários acidentes, inclusive com vítima fatal, ocasionando na qual o motorista perdeu o controle do veículo, vindo a invadir a calçada e bater na árvore. Ocorrência semelhante aconteceu no último dia 13/2/2021 com o veículo invadindo a calçada e batendo na árvore. Diante do exposto, solicitamos com urgência a colocação de guarda-reio no referido local. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos empréstimos dessa empresa concessionária e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, foi pedido votação. Presidente, no quilômetro 161, quando você sai do Parque Meia Lua, pega a Dutra, aí depois você entra ali na fazer o retorno para Jacareí ali por baixo, já deu acidente ali de casos fatal. O rapaz do Parque Meia Lua faleceu naquele local. Tornaram, bateu o carro de novo na árvore. Então quero que a CCR Nova Dutra coloque um guarda-reio lá. Até agora não fizeram nada. Parece que a CCR Nova Dutra, o que ela gosta aqui no nosso município, é de cobrar pedágio dos trabalhadores daqui, dos carros. Mas nada é feito. Peço de favor aí para os vereadores votar favorável, para eles colocarem esse guarda-reio lá. Já perdeu vida naquele local. Peço voto favorável. Requerimento está em votação. Os vereadores que se manifestaram contrário, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento 199, ao DR, Departamento de Estrada e Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando providências referente à falta de rotatória na rodovia Nilo Máximo, na altura do Jardim do Marquês, e na altura do número 3.812, na região do Jardim Santo Antônio da Boa Vista, em Jacareí. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado ao DER, Departamento de Estrada e Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando providências referente à falta de rotatória na rodovia Nilo Máximo, na altura do Jardim do Marquês e na altura do número 3.812, na região do Jardim Santo Antônio da Boa Vista, em Jacareí. Primeiro, ressaltamos que temos recebido diversas reclamações de munícipes sobre os riscos para se fazer a conversão na via saindo da rodovia Nilo Máximo, entrando na Avenida Condessa Luísa Margarida de Barros, Portugal, para acessar o Jardim do Marquês. E assim, os moradores solicitam a construção de uma rotatória no local. Com relação ao outro trecho, registramos que já estivemos no local por diversas vezes, a pedido dos munícipes, onde os mesmos reclamam dos riscos que correm para se fazer a conversão na via saindo do Jardim Santo Antônio da Boa Vista, sentido centro, sendo que os veículos vêm em alta velocidade Santa Branca. Os munícipes acabam encontrando grande dificuldade de fazer a conversão no local. Assim, os moradores solicitam a construção de uma rotatória. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos desse Departamento de Estrada e Rodagem do Estado de São Paulo e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria, vereador Valmir do Meia Lua. Está em votação também, senhor presidente. Presidente, essa rotatória é a DR, ela tem que fazer essa rotatória lá no Santo Antônio da Boa Vista. Não tem lógico o cara sair de lá para vir dar volta aqui no Paraíso para voltar para o Santo Antônio da Boa Vista.
está lá essa situação, e também que já diz Marquês. Quero ter que vir aqui, quase no centro da cidade aqui, para depois fazer a rotatória para voltar. Não pode, eles têm que tomar essa providência. Os engenheiros têm que ver essa situação. E aí eu quero até falar o nome do vereador que passou por aqui, o João Areis, fez vários documentos, não fizeram nada ainda. Aí estão fazendo esse documento. Ainda bem que o João Areis está lá, que é o subprefeito do Paraíso, ele também está correndo atrás disso lá. Mas peço de favor aí os vereadores que votem favorável esse requerimento. Quero endossar aqui as palavras do vereador Valmir e desde já manifestar meu posicionamento favorável. E que bom, Valmir, que você também está cuidando e dando essa atenção especial ao pessoal do Marquês. É uma realidade muito complicada, né? Inclusive, o senhor mesmo citou que vem do outro mandato. É algo simples, mas tem que ter boa vontade. Tem que colocar os técnicos da Prefeitura, da Secretaria de Mobilidade, para achar uma alternativa. Porque não dá para as pessoas terem essa dificuldade para retornar ou para entrar dentro do seu bairro. Mas parabéns, vereador Valmir, sou favorável. Requerimento está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. 200 ao DR, Departamento de Estrada e Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando a pintura de faixa para a travessia de pedestre na rodovia Geraldo Scavone, no trecho de fronte no número 1000, onde está situado o condomínio Terra de Santana, na altura do Jardim Alto Santana, em Jacareí. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado ao DER, Departamento de Estrada e Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando a pintura de faixa para travessia e pedestre na rodovia Geraldo Scavone, no trecho de fronte do número 1000, onde está situado o condomínio Terras de Santana, na altura do Jardim Alto de Santana, em Jacareí. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos à compreensão e aos préstimos dessa empresa e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria, vereador Valmir, do Parque Meia Lua. Foi pedido votação, senhor presidente. Presidente, para DR, esse requerimento é para colocar faixa ali de pedestre, não tem a faixa lá. E quem pediu foram os moradores. A realidade, quando a gente faz alguma coisa aqui na Câmara, a maior parte é os moradores que pedem. Porque a situação lá fica muito difícil para eles atravessar. Então, em nome daqueles moradores, eu fiz o requerimento e espero que a DR coloque as faixas de pedestre, porque era serviço deles, não é serviço da Prefeitura, da Mobilidade Urbana. Então, peço o voto favorável aos vereadores. Senhor presidente, mais uma vez quero externar minha manifestação aqui, favoravelmente a esse pedido do vereador Valmir. Foi uma solicitação que realmente, Valmir, muitos moradores mesmo nos procuraram aqui, né? O Rodrigo Salomão também, vereador, é morador de lá, da nossa região. E eu quero complementar com relação até ao pedido anterior, porque quando eu cito a Secretaria de Mobilidade Urbana, a gente pega um caso concreto que foi da rotatória do Califórnia. Houve o projeto em parceria com a municipalidade, porque quem conhece mais o município são os servidores municipais. O pessoal da Secretaria de Mobilidade, assim como fizeram na Geraldo Scavone, podem fazer na Nilo Máximo também, apresentar para o DR um projeto capaz de minimizar os impactos. Então, foi nesse sentido, e eu acho que uma administração eficiente busca parcerias. E eu tenho certeza que o governo do Estado de São Paulo vai estar de portas abertas para receber um bom projeto. Senhor presidente, também quero contribuir, também dizer que sou morador daquela região. Autorização junto ao governo do Estado de São Paulo, ao DRR, para reformulação do trevo do Jardim Califórnia foi
conseguido com o nosso gabinete, junto com o ex-deputado Hélio Nishimoto, nós fizemos essa articulação, e a Secretaria de Mobilidade Urbana realizou a obra. Mas quero dizer também, senhor presidente, que ali isso passo todo dia. Não estou conseguindo entender onde seria colocada essa faixa de pedestres, porque ali em frente ao condomínio Terra de Santana já existe um semáforo junto com uma faixa de pedestre. E também, posso estar enganado, mas acho que a legislação para estrada, aí ali é uma estrada estadual, é um pouco diferente da legislação municipal, onde você tem a faixa do pedestre e o município pode colocar o pé na faixa e o trânsito para. Na estrada, eu acho que a legislação muda um pouco. Requerimento está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento 201. A JTU, Jacareí Transporte Urbano, solicitando providência referente ao horário da linha circular 3, Parque Meia Lua. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumprir as formalidades regimentais, ser oficiado à JTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando providências referente ao horário da linha circular 3, Parque Meia Lua. Este vereador vem recebendo reclamação das enfermeiras que trabalham na Unidade Municipal da Saúde do Parque Meia Lua e utilizam o transporte coletivo que sai 3h55 do ponto final da linha circular 3. As funcionárias relatam que registram o cartão de saída do trabalhador 16 horas. E ao chegarem no ponto de parada dos ônibus, ao lado da unidade de saúde, o coletivo já passou, visto que o horário de saída do ponto final é 3h55. Assim, as profissionais solicitam à JTU que verifique a possibilidade de alterar o horário de saída do horário do ponto final para as 16 horas, beneficiando assim essas trabalhadoras, pois, ao não conseguirem embarcar no coletivo 3h55, têm de aguardar cerca de 30 minutos para o próximo ônibus. Deste modo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa empresa, e antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, foi pedido a votação. Presidente, nós fizemos esse requerimento porque os funcionários do posto médico pediu. Vereador, nós não estamos aguentando mais. Tem que passar ali, ele tem que sair do ponto final 16 horas. Aí ele vai passar ali perto do postinho médico, e vai passar ali 16h10, 16h05. Dá tempo de sair, bater o cartão, ir lá e vir no ônibus. Quando sai antes, eles têm que vir na Dutra, até dar volta, tem que vir na Dutra, na passarela ali, na Dutra, para eles virem no ônibus. Então, peço de favor para a JTU que atende esse pedido, porque não é para mim, é para os funcionários que estão trabalhando no posto médico. Então, eu peço esse voto favorável aos vereadores para beneficiar aqueles trabalhadores lá do Parque Meia Lua, que estavam no UPA 24 horas. Quero aqui também enaltecer aí o pedido do vereador Valmir e dizer da importância que é da gente enquanto vereador, que é muito cobrado, né? Ali do Meia Lua agora, que os trabalhadores estão cobrando, né? E está voltando gradativamente. E aí creio eu que muitas vezes esse requerimento não deve ser direcionado à JTU, mas sim à mobilidade urbana que cuida do transporte da nossa cidade, né? Porque o empresário, se ele puder tirar todos os carros da rua, para ele hoje está favorável. Então é assim, existe um mecanismo que cobra o transporte na cidade, que fiscaliza o transporte na cidade, e creio eu que nós, enquanto vereador, temos que cobrar, né, da mobilidade urbana. Aliás, eu acho que é importante, a gente está cobrando, está voltando, não só ali no Meia Lua, mas de diversos bairros. Quando a gente sai na rua, a reclamação é grande, a cobrança é grande, e aí nós, enquanto vereador, temos que fazer essa cobrança.
Que bom, vereador Paulinho dos Condutores, que o senhor fez essa consideração, até para que fique bem claro para aqueles que nos acompanham, todo serviço público deveria ser prestado pelo poder público. Acontece que quando o serviço demanda de muita gente, tem uma complexidade e uma especificidade, que é no caso o transporte público coletivo, se faz uma concessão pública. Mas nem por isso deixa de ter a fiscalização por parte do Executivo, através da Secretaria de Mobilidade, que com certeza é a gestora desse contrato. Então isso deve ser feito para que a gente possa atender a população e não o empresário. Porque como muito bem colocado aqui pelo presidente, se o empresário puder reduzir a frota para aumentar o seu lucro, isso é óbvio que vai acontecer. Não são entidades assistenciais sem fins lucrativos, pelo contrário, visam lucro. Requerimento está em votação. Os que forem contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento 202. A EDP solicitando a substituição de postes de madeira existente na rua Maranhão, com especial daquele situado em frente ao número 175, no bairro Rio Comprido, em Jacareí. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Requerimento número 203. A CETESB, Companhia Ambiental do Estado de São Paulo, solicitando elaboração de estudo visando solucionar a questão do córrego do Jardim Santa Maria, em Jacareí. Requer ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pela Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada a CETESB, Companhia Ambiental do Estado de São Paulo, solicitando a elaboração de estudos visando solucionar a questão do córrego do Jardim Santa Maria, em Jacareí. Considerando que este córrego não existia na década de 1970 e hoje tem cerca de 1.000 metros a céu aberto, atravessando o populoso bairro da cidade, cujos moradores estão descontentes com um permanente mau cheiro. Considerando que qualquer projeto do Executivo Municipal para a construção de um parque linear ou de entubamento do citado córrego dependeria da aprovação deste conceituado órgão. Considerando que nossa atuação como vereadora desta Câmara está fundamentada no rígido cumprimento de planos diretores e de leis de uso do solo urbano com respeito às normas ambientais, estaduais e federais. Considerando que entre as funções do legislador é justamente o de buscar dentro da legislação vigente as avaliações que permitam adequar e solucionar os problemas urbanos para adequá-los às peculiaridades locais, considerando que o município entende que a questão é complexa, ponto de vista ambiental, demandando assim soluções mais elaboradas que respeitem os cursos d'água, d'águas naturais que contam a cidade, considerando que é necessária a adoção de medidas baseadas nas melhorias práticas ambientais que harmonizem a convivência das pessoas com o meio ambiente, com o meio em que vivem, hoje tão prejudicado em decorrência do mau cheiro em alguns pontos devido ao problema de água servida ainda não identificado e do estado do córrego que permite a proliferação de animais nocivos à saúde. Requeiro, após essa apresentação, iniciarmos tratativas com o objetivo de buscar soluções para o problema relatado, assegurando equilíbrio entre legislação, regularização e sustentabilidade, para que o município possa realizar obras para entubamento ou construção de parque linear no córrego mencionado. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos aos préstimos desse órgão, para que haja marcada
uma audiência para discussão do assunto. Antecipadamente, agradecemos pela atenção dispensada. Autoria, vereadora Maria Amélia. Senhor presidente, foi pedido a votação. Aliás, foi pedido para ler na íntegra. Desculpa, senhor presidente. Requerimento 204 ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas policiais nos bairros Jardim Nova Esperança. Autoria, vereador Luiz Flávio. Requerimento 205 ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando intensificação de rondas policiais no Jardim São Luís. Autoria, vereador Rodrigo Salomão. Senhor presidente, não temos mais requerimento. Os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Solicito ao segundo secretário que faça a leitura da síntese dos pedidos de informações protocolados para esta sessão. Primeiro pedido 88. Requer informação sobre a situação da cooperativa Jacareí Recicla. Considerando que esse vereador foi procurado pela cooperativa Jacareí Recicla para tratar sobre o assunto da instituição, considerando que esse vereador visitou a sede onde os trabalhadores da cooperativa, dos catadores de materiais recicláveis de Jacareí, são realizados. Considerando o acordo de cooperação entre o município Jacareí e a cooperativa de trabalhadores dos catadores de materiais recicláveis de Jacareí, considerando que foi relatado a esse vereador que a quantidade de materiais recicláveis destinada a essa instituição foi consideravelmente reduzida, considerando que compete à cooperativa Jacareí Recicla a coleta para fazer a triagem, prensar, acondicionar, beneficiar e comercializar o material reciclável coletado. Considerando que a instituição já contou com mais de 60 cooperados e hoje possui 40. Em razão da falta de material para a realização das atividades, considerando que a cooperativa informou a esse vereador que a Prefeitura Municipal não está fornecendo EPIs, equipamento de proteção individual, aos cooperadores. Considerando que é obrigação da administração fornecer os respectivos EPIs à cooperativa e aos cooperados, em atendimento às normas de medicina, higiene e segurança do trabalho. Considerando que é obrigação da administração pública fornecer os materiais recicláveis recebidos dos leves, os resíduos recicláveis recolhidos pela coleta seletiva porta a porta, os resíduos recicláveis catatreco de qualquer outro programa do município e os resíduos recicláveis arrecadados porta a porta pela equipe de cooperativa. Considerando a lei Federal 13.019, 31 de julho de 2014, com suas respectivas alterações. Requeiro, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações sobre a situação da cooperativa Jacareí Recicla. A administração pública tem conhecimento da redução de quantidade de materiais que está chegando na cooperativa Jacareí Recicla? Em caso afirmativo, explicar os motivos. A administração pública está fornecendo EPIs, equipamento de proteção individual, aos cooperados da entidade? Em caso afirmativo, qual a última data que os equipamentos foram fornecidos?
caso negativo, explicar os motivos. Autoria, vereador Roninha. Senhor presidente, foi pedido votação. Presidente, tive aqui a dona Nália, nos procurou, representante lá da cooperativa, e reduziu completamente o material. E a gente andou visitando os novos leves, existe material nos leves reciclável. Para onde está indo esse material? Está indo para o aterro? Está indo para o meio ambiente? Está indo lá? Para onde estão levando esse material? O trabalho de reciclagem de coleta seletiva na cidade está acontecendo. Para onde está indo esse material que estão recolhendo? Essa fica a pergunta. Era 60 colaboradores, hoje tem 40. Qual a intenção de querer acabar com isso? Qual a intenção de querer reduzir isso? Tem que ter uma explicação. São 40 famílias que vão perder o emprego. É isso que a gente tem que entender. E a natureza está recebendo esse material reciclável? É a natureza que está recebendo? Será que culpada agora vai ser a natureza? Esse material tem que ir para lá. É um absurdo o que está acontecendo. Tema livre, eu vou mostrar o vídeo. Ela até chorou. Chorou, senhor presidente. Vereador Roninha, parabéns. Parabéns para o senhor também estar olhando para essa situação. E aqui a gente poderia ficar o dia inteiro debatendo essa questão, porque ela envolve três eixos: meio ambiente, desenvolvimento econômico e valorização das famílias. Então, eu que sou morador ali do Califórnia, acho que o pessoal que está acompanhando, que é morador também ali da região, sabe do que eu estou falando. Basta passar no leve do Alto de Santana aos domingos. Se passar ali na frente, vai descobrir, vereador Roninha, para onde que está indo. Porque as pessoas agora estão colocando na frente dos leves e as famílias. E aqui eu não culpo as famílias, não, porque o desemprego é muito grande. Mais de 14 milhões de desempregados no país estão ficando lá com barracas e colocando aceito doações. Então tem que ter um trabalho urgente envolvendo a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, a Secretaria de Assistência Social, para dar um respaldo para essas famílias. Mas parabéns, sou favorável. Eu também sou favorável, gostaria de contribuir exatamente com o que o Hernani falou. É preocupante, mas infelizmente, por conta do desemprego, muitas famílias vêm buscando esses materiais, passando até na frente, viu, Roninha, dos caminhões. O caminhão, quando passa, já não tem mais, porque desde as 5 horas da manhã, isso eu falo como exemplo na rua da minha casa, já tem as pessoas para fazer esse recolhimento do lixo, do resíduo reciclável. Então, o aumento foi grande por conta do desemprego. Então, acho bacana a colocação do Hernani. E é isso mesmo, a gente precisa se preocupar com isso, com relação ao desemprego e ao número de pessoas que vêm fazendo, usando esse trabalho hoje como reciclável. Então, eles passam à frente do caminhão, e quando chega o caminhão da cooperativa, já não tem mais o descarte, porque já passou vários antes, entendeu, Roninha? É isso que também tem acontecido. E, realmente, na frente dos leves, em todos os leves, as pessoas descartam. E principalmente na região lá do Hernani, lá no Jardim Califórnia, é Parque Califórnia, né, Hernani? As pessoas realmente estão ali dormindo, esperando esse descarte para poder fazer a utilização. Então, acho bem bacana e a gente sentar e conversar sobre isso e o que podemos melhorar. Senhor presidente, também quero contribuir. Os governantes precisam entender que não existe melhor programa social do que a geração de emprego. As pessoas não querem receber um Bolsa Família, um auxílio, elas querem ter emprego, elas querem ter a dignidade de levar o sustento para dentro da sua casa. E nós somos a favor a tudo que gere emprego na nossa cidade. Eu até achei um absurdo, ontem tive a oportunidade de ir no Mercadão e soltaram um boato lá, pastor, que nós dois queríamos fechar o mercado municipal. O que é um absurdo e nem uma atribuição do vereador, mas a gente vê que 2024 aí já começou. O que me preocupou muito lá foi a escora no telhado. Será que estão fazendo a manutenção adequada? Será que alguma reforma? E às vezes estão querendo já justificar uma possível reforma, alguma coisa em cima da gente? Fiquei com essa dúvida. Senhor presidente, quero colaborar também. A Maria Amélia foi muito feliz dizendo sobre
o pessoal que vai à frente do caminhão. E não é só no dia de reciclagem. Por exemplo, no meu bairro é toda segunda-feira. O caminhão de reciclagem não pega nada. Nada, nada, nada. Porque o povo já chega antes. E agora eles também estão indo antes da coleta de lixo. Eles estão indo à coleta de lixo, porque daí eles pegam aquela reciclagem que tem também do lixo para poder levar, para poder vender. É isso mesmo, temos que fazer um trabalho junto com as secretarias competentes para que a gente tente desenvolver alguma coisa. Porque a tendência é piorar. Não vai chegar lá uma hora, lá na local de reciclagem, não vai ter nada mais. Porque a população recolhe antes, tá bom? Mas sou favorável ao pedido. Senhor presidente, como disse aí o vereador Paulinho, né, dos esportes, vai chegar uma hora que não tem nada. Paulinho, já não tem mais nada, a esteira está vazia, já chegou a hora já. A esteira está vazia. Os funcionários estão sem trabalho naquele local. Já foi mandado 20 funcionários embora. Tínhamos 60, está com 20. Está com 40, aliás. 20 foi embora. Gente, nós temos que levar material para aquele lugar. Senão vai mandar mais gente embora. E foi colocada a cooperativa, Roninha. Em 2012, nós passamos nessa casa, acompanhamos a cooperativa, foi feito para tirar essas pessoas da rua. Paulinho sabe disso, vereador Paulinho. Foi para tirar justamente as pessoas da rua, de catar a reciclagem na rua. Mas aí agora deu uma opção de colocar na cooperativa, mas não tem o lixo na cooperativa para esses trabalhadores trabalhar. É aí que mora o problema. Pode ter mais desempregados na cidade que saíram da rua. O negócio é invertido. Inverteu a situação. Manda embora quem foi para a cooperativa e os da rua pegam o lixo e fazem o trabalho. Gente, vamos cuidar da cidade num todo. Tanto os que estão catando na rua, como também os da cooperativa. Sou favorável, Roninha. Parabéns. Senhor presidente, também quero colaborar esse assunto e dizer que nós não podemos aqui atribuir culpa a quem está tendo que recorrer ao lixo urbano para poder colocar comida na sua mesa. Nem os cooperados e nem as pessoas que fazem essa atividade, porque estão em pé de igualdade, buscando sustento, buscando alimentação para sua família. Nós precisamos atacar e fazer com que cumpra com as suas atribuições quem dirige a prestação de serviço público. E consta no contrato ambiental que precisa ampliar a coleta seletiva, precisa dar mecanismos para fomentar essas cooperativas. E, infelizmente, compensa para ambiental enterrar o lixo, fazer uma operação não limpa como tem feito, do que fomentar as cooperativas. A resposta, todo mundo já sabe. Quanto mais lixo a ambiental enterra, quanto mais lixo ela faz a pesagem, maior é o lucro dela. Então, o que nós precisamos fazer, só para concluir, senhor presidente, é uma iniciativa aqui brilhante do vereador Roninha, que eu vou acompanhar, já disse para ele aqui que quero estar junto com ele, para que a gente faça política pública. Precisa ter política social de desenvolver melhor essas cooperativas. Então, o grande culpado aqui não são aquelas pessoas que estão buscando o alimento para sua casa. Desculpe exceder o tempo. Também quero colaborar, Rolinha, dizer que está de parabéns, pedir de informação, acho que é importante a gente acompanhar. E, na realidade, isso é o que a gente vai ver daqui para frente, né? A situação que está atravessando aí nosso país, né? É uma questão de falta de política pública. E hoje, realmente, né, quando a gente sai, que muitas vezes a gente coloca o lixo na rua, já está passando as famílias, as pessoas ali olhando se aquele lixo é reciclável ou não. E isso vai, com certeza, aumentar por falta de política pública. Agora, a gente tem que cobrar. Nós, enquanto políticos, nós temos que cobrar. Né? O governo federal soltou uma linha de crédito para os banqueiros de 3 bilhões. E hoje, para o microempresário ir no banco para fazer um empréstimo, é uma dificuldade danada.
Né? Enquanto isso, oferece R$ 250 de auxílio, né, para as famílias que precisam dar sustento aos seus filhos. Então, eu acho que é falta de política pública, e a gente, enquanto também político, né, nós não podemos eximir, dizer que nós não somos políticos, e cabe aí o nosso papel, aí, enquanto vereador, é cobrar, né, do poder público, do poder, para que auxilie essas pessoas, essas famílias. Pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Pedido 89 requer informação sobre área localizada no Vila Garcia. Considerando que esse vereador visitou o bairro Vila Garcia e constatou a necessidade de o bairro contar com área de lazer, academia ao ar livre para a população local. Considerando que o bairro possui uma área extensa ao longo das ruas José Rodrigues de Araújo e Rafael Sola Sanches. Desde o início da entrada do bairro, onde poderia ser implantado um aparelho público para todos os moradores do Vila Garcia e região. Considerando que a área mencionada está ladeada pelas ruas José Rodrigues de Araújo e Rafael Sola Sanches. Considerando que esse pedido é uma solicitação dos moradores do bairro, que pediram a esse vereador que cobrasse do poder público a construção de uma área de entretenimento para os moradores da região, considerando que o bairro é afastado do centro e do município e não dispõe de muitas opções de lazer e distração, considerando que a área mencionada tem uma grande extensão e pode ser aproveitada por todos os moradores do bairro, considerando que o artigo 6º da Constituição Federal dispõe como direito social a educação, a saúde, a alimentação, o trabalho, a moradia, o transporte, o lazer, a segurança, a previdência social, a proteção à maternidade e à infância, a assistência aos desamparados na forma da lei, nossa lei maior. Considerando o artigo 7º, inciso 4º, da Magna Carta, onde preceitua que são direitos dos trabalhadores urbanos e rurais, além de outros que visem a melhoria de sua condição social, direito ao lazer. Considerando da mesma maneira o artigo 217, parágrafo 3º da Carta Magna, onde expõe que o poder público incentivará o lazer como forma de promoção social. Considerando a necessidade de a administração pública garantir qualidade de vida e bem-estar à população de Jacareí, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pela Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. A administração pública municipal tem conhecimento da área em comento? A área mencionada é pública? Em caso afirmativo, é possível a utilização do espaço para a instalação de um equipamento público para a população, sobretudo para os moradores do bairro Vila Garcia e região? Em caso afirmativo, existe algum plano de trabalho para o local? Se sim, quando será? Se não, explicar os motivos. Aguarde manifestação, subscrevemos. Autoria, vereador Roninha. Senhor presidente, foi pedido vossa ação. Senhor presidente, estive lá em pedido dos moradores, fazendo uma visita lá, senhor presidente. É um local, todo mundo conhece a entrada do bairro que vai pelo campo, ali tem o quiosque, aquela área antiga via férreo. Aquilo ali, presidente, se fizer ali um trabalho bonito ali, presidente, fica um cartão postal para aquela comunidade. Aquilo ali é uma escuridão à noite ali, senhor presidente, com lâmpada de LED, bancos, parquinhos. De repente vira até uma praça, senhor presidente, de lazer para eles ali. O campo é fora de mão para a população sair dali lá com criança à noite. Ali o espaço vai ser muito mais amplo para aquela comunidade. Por isso que eu venho fazer esse pedido aí e espero ser atendido, senhor presidente. Obrigado. Pedido de informação está em votação. Os que forem contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Pedido de número 90, refere-se à substituição das manilhas no valetão existente na estrada do Lambari, próximo ao número 1350, condomínio Lagoinha. Considerando que esse vereador, na data 26/4/2021, esteve novamente na estrada do Lambari, próximo ao número 1350, condomínio Lagoinha. Após receber reclamação de moradores quanto ao sofrimento que passam quando chove, ocasiões
em que há prejuízo decorrente do fato de tubulação no valetão existente no local, não comportar vazão de água que acaba por invadir as residências, considerando que os munícipes relatam que existem lá duas equipes da prefeitura, uma revitalizando a limpeza da valeta e outra verificando a tubulação, sendo que foi comprovada a necessidade de troca de tubulação devido a esta não comportar a vazão d'água. Considerando que esse vereador já enviou, vários ofícios solicitando a troca dessa tubulação, sem que, até a presente data, qualquer providência tenha sido tomada, permanecendo o sofrimento de prejuízos por parte dos moradores nos períodos de chuva. Requeira, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. A Secretaria de Infraestrutura tem conhecimento desse problema? Em caso positivo, por que até a presente data essa tubulação não foi trocada? Existe data prevista para a troca dessa tubulação? Autoria, vereador Valmir do Meia Lua. Foi pedido votação, senhor presidente. Presidente, essa tubulação já pede há bastante tempo. Eles não trocaram a tubulação e agora não está chovendo mais. Espero que troque agora. E aí, quando chove, vem aquela chuva, fica perto da pedágio ali. Quando chove, vem a água dos terrenos, a manilha, ela não comporta e enche as residências de água. Peço de favor para a infraestrutura, vamos olhar a situação do povo. É só o dia de chuva e lá ver como que fica lá. Eu tenho visto, por isso que estou fazendo esse documento. Peço o voto favorável aos vereadores. Pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. 91. Refere-se à construção de creche no conjunto 1º de maio. Considerando que a construção de uma creche no conjunto 1º de maio foi proposta no plano de governo do prefeito Zaia Santana para o mandato 2021-2024, considerando que esse vereador foi questionado por moradores do conjunto 1º de maio e do Jardim Alvorada sobre a construção dessa creche, e considerando que a creche irá trazer grande benefício aos moradores do bairro, requeiro, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, sem encaminhar o senhor prefeito municipal de Jacareí, o seguinte pedido de informações. Existe data prevista para a construção da creche no conjunto 1º de maio? Autoria, vereador Valmir do Meia Lua. Foi pedido votação, senhor presidente. Presidente, esse pedido de informação, as mães e os pais lá do 1º de maio, Jardim Alvorada, estive a semana passada lá, reclamaram que a situação é precária, quando eles têm que trazer as crianças, levar para Igarapés, para o centro da cidade. Quando seria ser feita essa creche? Então, estou pedindo informação, porque fazendo essa creche naquele local lá, fica ótimo para aqueles moradores. Em nome das mães, os pais e os moradores de lá, eu estou pedindo esse pedido de informação. Peço que, se Deus quiser, vai ser feita essa creche lá no conjunto 1º de maio, para favorecer 1º de maio e Jardim Alvorada. Peço o voto favorável aos vereadores. Senhor presidente, também quero colaborar, quero cumprimentar o vereador Valmir pelo pedido, quero cumprimentar também todos os moradores do 1º de maio, um bairro que a gente tem um carinho muito grande, e dizer que, de fato, uma creche no 1º de maio iria ajudar muito as mães que trabalham, né, para ter um local adequado para deixarem os seus filhos. Isso é muito importante,
A gente dá assistência integral e gratuita a essas mães que muitas vezes precisam trabalhar para garantir o sustento dos seus próprios filhos. Então é muito salutar esse pedido do vereador Valmir. Nós estamos trabalhando lá também com relação à academia ao ar livre, procurando áreas para que o 1º de maio, agora que regularizado, possa ser dotado também de outras melhorias para que a gente possa garantir o bem-estar e a qualidade de vida dos moradores do 1º de maio. Senhor presidente, também quero contribuir. Parabéns pelo seu pedido de informação, Valmir. Eu acho que é uma população, sempre digo que aquela população da região oeste, depois do Rio, às vezes muito esquecida pelo poder público. A gente, no início do mandato, teve aí a queixa das mães lá do 22 de abril, onde as crianças da primeira série tiveram que ser transferidas justamente para o 1º de maio. E eu, como trabalhei com mais de 10 anos como médico naquela região, conheço bem a situação em que vivem várias daquelas famílias. Também serei favorável e também temos contribuído muito. Eu, o vereador Flavinho, a gente levou algumas emendas para que se construísse uma área de lazer lá no portal Alvorada e no 1º de maio. Senhor presidente, eu também quero colaborar. É muito importante, né, a chegada da creche nos bairros. E lembrando também que já nesses dois mandatos são 8 creches entregues pelo governo, né, e que essa creche do 1º de maio já está em estudo juntamente ao CEPLAN de um terreno, um local favorável para que a construção seja feita. E lembrando que também no mesmo padrão, né, a gente tem visitado as obras das creches, são obras maravilhosas e que, se Deus quiser, em breve, 1º de maio, será contemplado com isso, porque é bem bacana e importante isso para as mãezinhas que trabalham e que precisam deixar seus filhos em locais seguros. E nós temos aí entregues creches com segurança e com muita qualidade. Senhor presidente, quero também contribuir e dizer parabéns ao vereador ao pedido e relembrar que as creches estão sendo feitas da melhor forma possível, de primeiro mundo, mas nem todas estão com segurança. Mostrei na semana passada aqui aonde está sendo a entrada da creche do Minha Lua. Então, acho que tem que rever essa parte de estar sendo todas feitas com segurança. Eu acho que a entrada ali do Minha Lua vai ter que ser discutido muito bem com os engenheiros e mudar. Mas parabéns, vereador, ao seu pedido. Senhor presidente, quero contribuir com essa discussão. Obviamente, sou favorável ao pedido do vereador Valmir e é inegável que nós evoluímos na questão de construção de creches. Mas, às vezes, Valmir, até minha esposa brinca, nossa, é muito precoce, fica querendo enxergar lá na frente. Mas eu acho que nós, como vereadores, a gente tem essa função também, porque não adianta a gente construir creches e a gente depois não ter condições de empregar essas mães, não ter condições de ter uma atividade na creche construída, porque a estrutura precisa de pessoas. A gente sabe que, de acordo com a legislação federal, nós estamos com os concursos suspensos, mas nós temos que pensar hoje em já elaborar um edital para contratar professores. Eu, que sou analista de benefícios do município e aposento os servidores municipais, posso garantir para vocês que praticamente um quarto daqueles que se aposentam hoje estão sendo praticamente da educação, são professoras, auxiliares de desenvolvimento infantil. Então, a gente tem que se preparar, porque não adianta construir e depois a gente não ter condição de absorver. Mas sou favorável. Parabéns, Valmir. Eu também quero contribuir, dar os parabéns ao vereador Valmir. Eu acho que não só o 1º de maio, como em Garapés, mas também é importante a gente ressaltar, e aí eu queria dizer aqui que, nesse aspecto, quero aqui parabenizar a Maria Tereza, secretária de Educação, o prefeito Isaías, que nesses 4 anos, praticamente, foram entregues 8 creches aqui na nossa cidade. E a gente fica muito contente de ter participado de algumas delas, com interlocução do nosso deputado, André do Prado. E, porém, as mesmas creches que é construída no bairro do Rico, está sendo construída nos bairros mais pobres, com qualidade. Eu acho que a educação ela é fundamental e a gente tem que ter esse olhar, é claro que para melhorar para o povo e a população da nossa cidade, e nós temos certeza que ao final desses 4 anos, com certeza, serão construídos mais creches aqui na nossa cidade para dar melhoria para a população da nossa cidade.
Parabéns, vereador Valmir, pelo pedido de informação. Creche é sempre bom para a cidade de Jacareí, até porque as nossas crianças precisam ter um local adequado para poder ficar enquanto as suas mães, elas vão ao trabalho. Muitas são as mães que trabalham e não têm com quem deixar a sua criança. E uma creche ali no bairro 1º de Maio vai ajudar muito, favorecendo o povo ali do Alvorada. Enfim, parabéns aí pelo pedido. E como disse o vereador Hernani, ter também ali mão de obra, porque não adianta colocar uma creche imensa e não ter pessoas para cuidar do local. Então, eu vi aí a Maria Amélia falando, a vereadora, que já está tudo em andamento. Parabéns aí ao Poder Executivo por estar pensando nas nossas crianças, que são o futuro dessa nação. E já deixo aí o meu voto favorável, pedindo informação do Valmir, favorecendo o bairro 1º de Maio. Sou favorável a esse bairro aí. Gostaria de contribuir também, presidente. Importante a gente salientar e discutir também os três pontos principais em política pública educacional. Primeiro, a universalização. Eu acredito que hoje em Jacareí tem vaga para todas as crianças em idade de educação infantil, aliás, de creche. Então, isso é importante destacar. O segundo ponto é garantir a permanência dessas crianças no ambiente escolar, frequentando escolas, enfim. E também garantiu escola para todo mundo. Garantiu a permanência para as crianças na escola? Temos que pensar na qualidade. E eu não tenho dúvida que, para você ter qualidade na educação, você precisa formar professores, você precisa ter um ambiente adequado. E eu vi lá no bairro Imperial, a inauguração de uma escola há um mês atrás, três semanas atrás, só para concluir, presidente, realmente de muita qualidade com relação a esse espaço físico. Não tenho dúvida que recurso humano nós temos, professores de muita qualidade para desenvolver esse trabalho com nossas crianças. Senhor presidente, também gostaria de manifestar. Eu também sou da região também, 1º de Maio, então fico feliz realmente dessa questão da construção de uma nova creche. E digo o seguinte, que o Isaías hoje é o prefeito que mais creche fez na cidade. Foi 8 creches. Existe uma meta do MEC que fala que precisa se atender 50% das demandas, do município até 2025. Tá? E já foram atendidas, então hoje Jacareí já está totalmente regular em relação à legislação, no caso. Tá? Então, aqui fica o parabéns a esse vereador, ao prefeito Isaías Santana, de estar proporcionando às crianças de Jacareí, essas vagas em creches, no caso. Meu voto será favorável também. Pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Não temos mais pedido de informação. Os pedidos de informação foram apreciados na forma regimental. Deste modo, nos termos do inciso 5A do artigo 72 do regimento interno desta casa, peço ao segundo secretário que anuncie para que fique registrado em nossa ata eletrônica o total de trabalhos protocolados pelos senhores vereadores para esta sessão. Foram apresentados a quantidade dos trabalhos legislativos, total 149, sendo 124 indicações, 12 moções, 9 requerimentos e 4 pedidos de informação. Abner de Madureira, 6 indicações e 2 moções. Dude, 12 indicações. Hernani Barreto, 3 indicações e 1 moção. Luiz Flávio, 6 indicações e 1 requerimento. Maria Amélia,
34 indicações, um requerimento. Paulinho do Esporte, 6 indicações, um requerimento. Paulinho do Condutores, uma indicação. Dr. Rodrigo Salomão, 12 indicações e um requerimento. Rogério Timóteo, 8 indicações. Roninha, 7 indicações, 7 moções, 2 pedidos de informações. Sônia Patas da Amizade, 10 indicações. Valmir do Parque Meia Lua, 19 indicações, 2 moções, 5 requerimentos e 2 pedidos de informações. Tá. Agora solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos votos de pesar apresentados pelos senhores vereadores. O voto de pesar pelo falecimento de Arilson Alves de Freitas, falecido em 18 de maio de 2021. Voto formulado pelo vereador Dr. Rodrigo Salomão. Voto de pesar pelo falecimento de Maria Aparecida de Paula Santana. Voto formulado pelo vereador Paulinho do Esporte. Voto de pesar pelo falecimento de Hélio Oliveira da Silva. Voto formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. Voto de pesar pelo falecimento de Miguel Cerrillo. Voto formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. Voto pelo falecimento de Adilson Lopes de Araújo. Voto formulado pelo vereador Paulinho do Esporte. Voto de pesar pelo falecimento de Marli Gomes de Lima Lana. Voto formulado pelo vereador Abner de Madureira. Não temos mais voto de pesar. Em memória dos entes queridos, convido a todos para que façamos alguns instantes de silêncio.